Vai lá, baixa, cadastra três dias grátis. Você pode usar o serviço deles sem precisar da internet. Caralho! Eu tô muito chapado, verdade é essa. meu Você vai lembrar disso? Esse, dessa vez foi o mais doido, que nós que saímos na porrada de... e quebrou o camarim. Eu lembro que eu tava com o gesso. Era. Nesse dia eu ganhei. Ganhou. Não. Você ganhou primeiro e, e de... depois eu ganhei. Foi dois rounds, é. Você me dá a banda no final que <laughs> eu caí de costa no bagulho. Eu <laughs> Mas o começo da briga foi mais Ele doido. Ele deu tipo um gogó, mano. Ele deu um gogó, só que aí, tipo assim, o camarim tinha uma tenda atrás, velho. Caiu o sofá, caiu a tenda, caiu o camarim, caiu... <laughs> nós caímos na frente dos fãs, sim, tá ligado? Os fãs que tava tipo o meio. Passando, é. Foi foda Esse, esse dia. dia foi foda, mano. Mas foi. nós já brigamos em vários lugares legais, né? Brigamos no Mineirão. Brigamos no Mineirão. No Mineirão, velho, olha o que aconteceu. Esse dia eu acho que eu perdi as duas. Por quê? Eu tava ganhando. <laughs> Foi, eu tava ganhando, eu tava bem. Em cima o pai é ruim. Só que o Freud é muito covarde. Então na hora que ele viu que eu tava indo muito pra cima, ele só pôs o pé. Mano, caiu igual um idiota, tá ligado? Você véio? caiu de Mas... pra mim assim, ó. Foi foda, é, foi mano. Foi do caralho. Mas mano. foi experiência louca, né, mano? Jogou bola no Mineirão, tá ligado? Eu, eu, eu fui no Mineirão na minha época. A maior parte que eu fui no Mineirão foi quando era Geraldo Real, Pode Real, Que caber. era quando eu morava lá ainda. Tinha 105, movimento 105, rapaziada. Ficava legal. mano. Né? Aí eu, caralho, meu irmão. Eu e meu avô, meu, na geral. Meu avô na geral. Pra Cheiro quem de não vaca, sabe, mano. quem nasceu semana passada, geral é. é antigamente, né? Quando o estádio era, ah, não era da FIFA. Não era da FIFA, não era só pra Playboy. Quando o estádio dava pro povão ir. Tinha um espaço lá embaixo, pertão do campo, sacou? É aquela arquibancada que é um pouco mais mais baixa, perto do campo. Só que ela era gigantona, não tinha cadeira, não tinha porra nenhuma, era cimento mesmo, Sim. a parada. E, e ela era mais aberta, né, velho? Sim, é, acho a, que era a mais, a mais larga. Assim. Só que tinha um valão assim, né? Não tinha, tinha aquele buraco, tinha ficava um um uns uns bar, tinha como você pular e subir para outra exatamente. ainda.